Eu falei que eu ia te amar só. Que é isso aí? Parece que eu passei um ano fora. Foi duas semanas só. Qual que é o cheiro que tá ruim? Nenhum, ó. Para de ver. Você já viu. É. Delícia! Por que você molhou o vestido? Você fez xixi? Guaraná. Ah, Guaraná.